Elimine todo o mal escondido com a oração poderosa de São Bento, contra inveja, traições e fofocas. Antes de começar esta oração, respire fundo e permaneça até o final. Talvez você esteja aqui porque sente que algo não está certo. Talvez tenha sido alvo de fofocas, traições, mentiras ou até ataques espirituais que ninguém vê, mas que afetam profundamente sua vida. Hoje, você não está aqui por acaso. Esta oração a São Bento é um clamor poderoso por proteção, justiça e verdade. Enquanto você escuta, deixe seu coração tranquilo e sua mente aberta. Não é necessário dizer nada em voz alta, apenas acompanhar com fé. São Bento intercede diante de Deus por aqueles que buscam defesa contra o mal oculto, contra inimigos silenciosos e contra tudo aquilo que tenta agir nas sombras. Permaneça neste vídeo até o final e permita que esta oração alcance você por completo. Que Deus proteja a sua vida. Que a verdade prevaleça. Que todo o mal perca efeito. Agora, com fé, vamos iniciar esta oração poderosa a São Bento. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amado São Bento, servo fiel de Deus Altíssimo, aproximo-me com o coração atento e confiante, como mulher que busca abrigo espiritual sob a proteção que o Senhor manifesta por meio de sua intercessão. Na presença de Deus Eterno, Criador de tudo o que existe, coloco minha vida, meus caminhos, meus pensamentos e meus dias sob o sinal da cruz que acompanhou sua história e marcou sua missão. Que o Deus da verdade e da justiça olhe para mim neste momento e permita que sua intercessão alcance cada área da minha existência, afastando de mim toda inveja lançada contra meus passos, toda intenção escura que tenta me atingir, toda palavra mal direcionada que deseja confusão, desgaste ou desequilíbrio. Que nada do que nasce da maldade humana encontre espaço para permanecer ao meu redor, nem em minha mente, nem em meu corpo, nem em minha casa, nem em meus projetos, nem em minhas relações. São Bento, que viveu sustentado pela fé e pela obediência a Deus, permaneça ao meu lado como sentinela espiritual, pedindo ao Senhor que nenhuma inveja tenha poder sobre minha vida. Que o olhar invejoso do meu pior inimigo não encontre abertura, nem caminho, nem brecha. Que toda tentativa de interferência negativa seja impedida antes mesmo de se aproximar, e que aquilo que é lançado com intenção de prejuízo retorne ao nada, sem alcançar destino algum. Que Deus coloque limites claros e intransponíveis entre mim e toda intenção contrária ao bem, protegendo meu nome, minha imagem, minhas decisões e tudo o que me pertence por direito. Que minha casa seja guardada, que meu descanso seja preservado, que minha mente permaneça firme e tranquila, sem confusão, sem medo e sem perturbação. Peço, São Bento, que interceda junto a Deus para que eu seja cercada por luz espiritual verdadeira, aquela que não depende de circunstâncias externas, mas nasce da presença divina constante. Que essa luz me acompanhe ao sair e ao voltar, ao falar e ao silenciar, ao agir e ao esperar. Que nenhuma palavra carregada de inveja encontre direção certa até mim, que nenhum pensamento mal intencionado encontre acesso, que nenhuma ação planejada contra minha vida produza resultado. Que Deus, em sua justiça perfeita, coloque tudo em seu devido lugar e faça prevalecer apenas aquilo que vem do bem, da verdade e da retidão. São Bento, defensor contra o mal e intercessor fiel, apresente diante de Deus minha condição de mulher que enfrenta desafios diários, muitas vezes silenciosos, muitas vezes invisíveis aos olhos humanos. Que o Senhor veja aquilo que ninguém vê, saiba aquilo que ninguém diz e haja onde ninguém alcança. Que Deus proteja meu emocional, meu interior e minha estabilidade, afastando toda influência negativa que tenta causar insegurança, desânimo ou confusão. Que eu não seja atingida por comentários ocultos, intenções disfarçadas ou atitudes mascaradas. Que tudo aquilo que não vem de Deus perca efeito,
perca sentido e perca espaço em minha vida. Peço também, São Bento, que sua intercessão alcance minha saúde, meu trabalho, meus recursos, minhas relações familiares e afetivas. Que a inveja não encontre passagem em nenhuma dessas áreas. Que Deus preserve aquilo que foi construído com verdade e retidão, e que nada seja abalado por sentimentos ruins vindos de outros corações. Que eu caminhe protegida, sustentada pela presença divina, com discernimento para reconhecer o que vem do bem e distância segura de tudo aquilo que carrega intenção contrária. Que minha mente permaneça clara, que minhas decisões sejam equilibradas e que meus passos sejam firmes sob a orientação de Deus. São Bento, afaste de mim toda carga espiritual negativa que tenha sido direcionada de maneira consciente ou inconsciente. Que Deus, em sua autoridade suprema, estabeleça um muro invisível de proteção ao meu redor, impedindo qualquer acesso indevido à minha vida espiritual. Que eu seja guardada durante o dia e durante a noite, em pensamentos, sonhos e sentimentos. Que nada me cause perturbação interna, que nada roube minha tranquilidade, que nada tente dominar minha paz. Que o Senhor reine soberano sobre minha história, e que sua vontade se cumpra plenamente em mim. Confio, São Bento, que sua intercessão diante de Deus não é em vão. Que o Senhor escute este clamor silencioso que sai do meu interior e haja com justiça e misericórdia. Que toda inveja seja neutralizada pelo poder divino, que toda intenção maligna seja impedida e que minha vida siga protegida, guardada e alinhada com aquilo que Deus deseja. Que eu siga vivendo sob a proteção celestial, sem medo do que outros pensam ou desejam, segura de que Deus cuida de mim em cada detalhe. Agora fiel servo de Deus e sinal vivo de vigilância espiritual, aproximo-me com respeito e confiança, como mulher que carrega marcas deixadas por atitudes desleais e por ações escondidas que tentaram me atingir de maneira injusta. Coloco-me diante de Deus, Senhor de toda a verdade, e peço que sua intercessão alcance este momento da minha vida, no qual busco proteção e auxílio para atravessar e superar todas as traições praticadas por aquele que se mostrou meu pior inimigo. Que Deus, que tudo vê e tudo conhece, observe minha história com olhar justo e permita que nada do que foi feito com falsidade continue tendo poder sobre mim, sobre minhas decisões, sobre meu interior e sobre meu futuro. São Bento, que viveu atento aos perigos visíveis e invisíveis, interceda junto a Deus para que toda ação traiçoeira realizada contra mim perca qualquer influência. Que palavras ditas pelas costas, acordos quebrados, mentiras sustentadas e gestos disfarçados não tenham continuidade em minha vida. Que o Senhor coloque luz verdadeira sobre tudo aquilo que foi feito em segredo, não para expor por vaidade, mas para que a justiça divina atue com perfeição. Que eu não carregue mais o peso da deslealdade alheia, nem permita que essas experiências definam quem sou ou determinem meus próximos passos. Peço, São Bento, que Deus me proteja contra novas investidas do mesmo inimigo, impedindo que ele encontre espaço para repetir atitudes semelhantes. Que toda tentativa de manipulação, engano ou interferência seja bloqueada antes mesmo de se aproximar. Que minha mente permaneça clara, sem confusão, sem dúvidas plantadas por mentiras antigas, sem lembranças que tentem me paralisar. Que Deus renove minha segurança interior, não baseada em promessas humanas, mas na certeza de que Ele acompanha cada detalhe da minha vida. São Bento, apresente a Deus meu coração de mulher que confiou, que acreditou, que foi sincera e acabou atingida por escolhas alheias. Que o Senhor restaure em mim a serenidade, a estabilidade emocional e a capacidade de seguir adiante sem desconfiança excessiva e sem medo constante. Que eu não reproduza dores recebidas, nem permita que experiências negativas me transformem em alguém que não reconheço. Que Deus me ajude a discernir melhor as pessoas, os ambientes e as palavras,
protegendo-me de relações marcadas por interesses ocultos. Peço também, São Bento, que Deus cuide de tudo aquilo que foi afetado por essas traições, seja no campo emocional, material, profissional ou familiar. Que nenhuma perda causada por deslealdade continue gerando prejuízo. Que aquilo que foi desorganizado seja colocado em ordem pela ação divina. Que Deus me ajude a reconstruir minha confiança de maneira saudável, sem ingenuidade, mas também sem endurecimento do coração. Que eu siga adiante com equilíbrio, sabedoria e paz interior, consciente de que a verdade sempre prevalece, mesmo quando demora a se manifestar. São Bento, interceda para que o Senhor me envolva com proteção espiritual constante, guardando meus pensamentos, minhas palavras e minhas escolhas. Que eu não seja atingida por lembranças que tragam tristeza ou revolta. Que todo sentimento de injustiça seja tratado pela justiça de Deus, sem que eu precise carregar rancor ou desejo de vingança. Que meu interior seja preservado de amargura, e que eu siga livre do domínio das atitudes erradas que outros escolheram praticar. Peço que Deus me ajude a superar completamente cada marca deixada por essas traições, não apagando a memória, mas retirando o peso que elas tentam impor. Que eu aprenda com o que vivi, sem dor contínua, sem culpa e sem autocrítica excessiva. Que o Senhor conduza meus passos com segurança, abrindo caminhos onde antes havia desconfiança e fechando portas que poderiam repetir padrões antigos. Que eu siga protegida, amparada pela presença divina e pela intercessão fiel de São Bento. São Bento, apresente diante de Deus minha vida como ela é hoje, com tudo o que já enfrentei e com tudo o que ainda desejo viver em paz. Que nenhuma traição defina meu valor, que nenhuma mentira determine meu destino, que nenhuma ação injusta roube minha tranquilidade. Que Deus reine soberano sobre minha história e me acompanhe em cada decisão futura. Confio que sua intercessão é poderosa e que o Senhor age no tempo certo, com justiça e misericórdia. Neste momento, fiel intercessor diante de Deus e guardião daqueles que buscam a verdade, aproximo-me com respeito e confiança, como mulher que deseja viver em paz, com o nome limpo e o coração tranquilo. Coloco minha vida diante de Deus, que tudo conhece antes mesmo de qualquer palavra ser dita, e peço que sua intercessão alcance esta situação em que fofocas e difamações têm sido espalhadas por aquele que se colocou como meu pior inimigo. Que o Senhor, justo juiz, observe tudo o que foi falado a meu respeito, tudo o que foi distorcido, aumentado ou inventado, e permita que nada disso continue agindo contra mim, contra minha reputação, contra minhas relações e contra meus caminhos. São Bento, apresente diante de Deus cada palavra lançada com intenção de manchar minha imagem, cada comentário feito às escondidas, cada conversa guiada pela maldade e pelo desejo de me prejudicar. Que aquilo que foi dito na sombra venha à luz pela ação divina, sem escândalos, sem violência, mas com clareza suficiente para que a verdade prevaleça. Que Deus faça com que mentiras percam sustentação, que versões distorcidas caiam por si mesmas e que tudo aquilo que não corresponde à realidade se desfaça naturalmente, sem que eu precise me defender com agressividade ou desgaste emocional. Peço, São Bento, que Deus me proteja dos efeitos dessas fofocas, impedindo que elas alcancem corações abertos ao erro. Que pessoas que convivem comigo, que trabalham comigo ou que fazem parte da minha história sejam tocadas pelo discernimento e não aceitem palavras vazias como se fossem fatos. Que Deus coloque sabedoria nos ouvidos de quem escuta e justiça no coração de quem observa. Que eu não seja atingida por julgamentos precipitados nem por conclusões baseadas em versões falsas. Que a verdade encontre espaço e tempo certos para se manifestar, sem pressa humana, mas com precisão divina. São Bento, interceda para que Deus cuide do meu interior enquanto tudo isso acontece.
que eu não seja consumida por ansiedade, medo ou revolta. Que minha mente permaneça serena, sem pensamentos repetitivos, sem vontade de confronto e sem necessidade de provar quem sou a todo instante. Que eu tenha equilíbrio para seguir minha vida normalmente, confiando que Deus age mesmo quando parece silêncio. Que minha identidade não seja definida por comentários maldosos, mas pela verdade que Deus conhece sobre mim desde sempre. Peço também, São Bento, que Deus atue diretamente sobre aquele que espalha difamações. Que o Senhor toque a consciência dessa pessoa, fazendo cessar toda atitude baseada em inveja, ressentimento ou desejo de prejudicar. Que mentiras não encontrem mais saída pela boca desse inimigo e que qualquer tentativa de continuar com essas práticas seja interrompida pela própria realidade. Que Deus coloque limites claros, impedindo que novas histórias falsas sejam criadas ou repetidas. Que toda intenção contrária à verdade perca sentido e continuidade. São Bento, que viveu sob o sinal da justiça divina, interceda para que minha reputação seja preservada e restaurada onde quer que tenha sido atingida. Que pessoas que receberam informações erradas tenham oportunidade de conhecer a verdade, não por confronto, mas por acontecimentos que falem por si. Que minha postura, minhas atitudes e minha coerência diária sejam instrumentos usados por Deus para silenciar acusações injustas. Que eu seja lembrada não por fofocas, mas por quem realmente sou. Peço, São Bento, que Deus proteja meus relacionamentos, meus projetos, meu trabalho e tudo aquilo que poderia ser afetado por difamações. Que nenhuma porta se feche por causa de mentiras. Que nenhuma oportunidade seja perdida por causa de comentários maliciosos. Que tudo aquilo que é meu por direito siga preservado pela justiça divina. Que eu caminhe com tranquilidade, sem carregar o peso do que não fiz e sem assumir culpas que não me pertencem. Que Deus me conceda maturidade emocional para lidar com essa situação sem endurecer o coração. Que eu não me torne desconfiada de todos, nem amarga por causa de alguns. Que eu aprenda a confiar mais na ação silenciosa de Deus do que em explicações humanas. Que minha fé permaneça firme, não baseada na aprovação das pessoas, mas na certeza de que Deus conhece cada detalhe da minha história. São Bento, coloco esta situação sob sua intercessão fiel. Que a verdade prevaleça de maneira clara, definitiva e pacífica. Que fofocas cessem, que difamações percam valor e que meu nome seja associado apenas ao que é verdadeiro. Que Deus reine soberano sobre tudo isso e conduza cada acontecimento no tempo certo. Confio que nada fica escondido diante do Senhor e que a justiça divina nunca falha. Neste instante servo fiel do Deus Altíssimo e sinal de vigilância espiritual, aproximo-me com respeito e confiança, como mulher que busca viver sob a luz divina e distante de toda ação contrária ao bem. Coloco minha vida diante de Deus, Senhor soberano de tudo o que existe, e peço que sua intercessão alcance este momento em que reconheço a necessidade de proteção espiritual plena. Que o Senhor, que conhece o visível e o invisível, observe atentamente qualquer prática de bruxaria, feitiço ou magia obscura que tenha sido encomendada contra mim por meu pior inimigo, e que nada disso tenha continuidade, validade ou efeito sobre minha vida, meus caminhos, meus pensamentos ou meu interior. São Bento, que carregou o sinal da cruz como escudo espiritual, apresente diante de Deus tudo aquilo que foi direcionado a mim com intenção negativa, seja por palavras ocultas, rituais realizados em segredo, objetos usados com más intenções ou desejos silenciosos alimentados pelo ódio. Que o poder de Deus, absoluto e soberano, atue acima de qualquer prática humana, anulando completamente toda ação espiritual contrária ao bem. Que nada do que foi preparado contra mim encontre sustentação, permanência ou resultado.
Que tudo aquilo que não vem de Deus perca sentido e efeito diante da autoridade divina. Peço, São Bento, que Deus estabeleça sobre mim uma proteção espiritual constante, firme e inabalável. Que minha casa seja guardada, meu descanso preservado, meus pensamentos mantidos em equilíbrio e minha mente protegida de confusão, medo ou perturbação. Que nenhuma influência obscura tenha acesso ao meu interior, nem aos ambientes que frequento, nem às pessoas que convivem comigo. Que Deus coloque limites claros entre mim e qualquer ação espiritual negativa, criando uma separação definitiva entre minha vida e tudo aquilo que tenta agir fora da vontade divina. São Bento, interceda para que o Senhor neutralize completamente toda magia obscura direcionada contra mim, independentemente de quando foi realizada ou de quantas vezes foi repetida. Que Deus haja no tempo presente, no passado e em qualquer tentativa futura, impedindo que novas investidas tenham sucesso. Que toda intenção mal direcionada seja desativada pela justiça divina. Que nada opere em silêncio contra mim. Que tudo seja submetido à autoridade de Deus, que reina acima de qualquer prática humana. Peço também, São Bento, que Deus proteja meu corpo, minha mente e meu espírito, mantendo-me firme, serena e segura. Que eu não sinta efeitos físicos, emocionais ou espirituais vindos dessas ações. Que nenhum cansaço excessivo, tristeza sem motivo, confusão mental ou perturbação repentina encontre espaço em mim. Que o Senhor mantenha minha clareza, minha lucidez e minha estabilidade, afastando qualquer tentativa de interferência espiritual negativa. Que eu siga meus dias com tranquilidade, sem receios ocultos e sem sensação de ameaça. São Bento, apresente diante de Deus minha condição de mulher que deseja viver em paz, sem ataques invisíveis e sem medo do que não pode ser visto. Que o Senhor fortaleça minha confiança na proteção divina, lembrando-me constantemente de que nada é maior do que o poder de Deus. Que eu não seja dominada por pensamentos de insegurança, nem por dúvidas sobre minha proteção espiritual. Que minha fé seja sustentada pela certeza de que Deus age mesmo quando não compreendo todos os acontecimentos. Peço, São Bento, que Deus atue também sobre aquele que encomendou tais práticas, não para a punição humana, mas para que cesse qualquer intenção negativa. Que essa pessoa seja impedida de continuar alimentando ações contrárias ao bem. Que caminhos errados sejam interrompidos pela própria realidade e pela justiça divina. Que nenhuma nova tentativa encontre espaço, recursos ou continuidade. Que tudo aquilo que não vem da luz seja contido pelo próprio limite estabelecido por Deus. São Bento, que sua intercessão mantenha minha vida alinhada com a vontade divina. Que eu siga protegida em meus caminhos, em minhas decisões, em meus relacionamentos e em tudo aquilo que me pertence. Que nenhuma ação obscura interfira em meus projetos, em meu trabalho ou em minha estabilidade. Que Deus preserve aquilo que é meu por direito e me mantenha distante de todo o mal visível ou invisível. Coloco esta situação sob sua intercessão fiel, São Bento, confiando que Deus age com autoridade absoluta. Que toda bruxaria, feitiço ou magia obscura direcionada contra mim seja completamente anulada pelo poder divino. Que eu permaneça guardada, protegida e segura sob a presença de Deus. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.